tu aí? Lá. Hoje, dia 21, a caravana de Manaus saiu para se unir com a caravana do Rio Preto da Eva. Para vir fazer a divulgação no município de Itaeva. Vai ser também a primeira apresentação do quadro de banner da cultura racional. Hoje está sendo oficializada o dia do primeiro evento de apresentação dos banners aqui em Rio Preto da Eva. Nacional do Rio Preto da Eva. Salve o dia 21 de setembro, dia da árvore, dia oficial da cultura racional. Agora eu vou descer. Bom dia, estamos na divulgação da cultura racional, a inauguração dos painéis aqui em Rio Preto da Eva. Estamos aqui com o estudante da cultura racional, Félix, e vamos para uma entrevista a partir da primeira pergunta. Félix, há quanto tempo você, a Maria, sua esposa, divulgam a cultura racional aqui em Rio Preto da Eva? É,
eu e a Raimundo, nós chegamos aqui há 14 anos e sempre divulgando aos poucos, lentamente. Inicialmente, a gente ia divulgar em Manaus, e fomos divulgando aqui lentamente. Durante 7 anos, a gente divulgou de porta em porta, não deu para atingir ninguém. E de alguns anos para cá, a gente permaneceu divulgando de porta em porta e já tem alguns estudantes. Ok. Como você avalia o crescimento da cultura racional de Rio da Época? Olhando pelo lado racional, a gente faz uma avaliação positiva, porque como na natureza tudo é naturalmente, é dentro dos conformes, dentro do padrão da vida real e natural, a gente avalia um aspecto positivo, porque nós temos mais ou menos de 12 a 14 estudantes hoje. Então, para nós, a gente está muito feliz, muito contente pelo que vem acontecendo racionalmente, viu mesmo? Ok. Com todo esse trabalho, qual é o Dia de Cultura Racional aqui no Preto da Eva? O Dia da Cultura Racional em Preto da Eva é dia 21 de setembro. Como 21 de setembro foi um dia meio de semana, nós deixamos para fazer a comemoração do dia 21 de setembro, que é o dia da cultura racional em Rio Preto da Eva, juntamente com a inauguração da divulgação dos painéis aqui na orla do Balneário Municipal. Ok. Então, a partir de quando vocês fazem a divulgação com os painéis? Iniciamos a partir de hoje. É uma data... Oficializando. É uma data que a gente vai ficar pro resto da vida, quando acontecer de não ser mais representante daqui, outros vão sempre saber dessa data. Dá continuidade, né? Dá continuidade, exatamente. E como anda a caravana racional do Preto da Eva? Anda bem. Apesar de algumas lapidações dentro dessa fase do início do estudo racional, mas todo mundo que está estudando sabe que nós temos nosso momento de lapidação e sabe que a lapidação é um processo para o crescimento. Então todo mundo vai indo devagarzinho, lapida hoje um pouco, outra manhã, a gente passa por uma fase hoje, outra manhã. Mas se colocar o estudo em primeiro lugar, a gente vai vencer todas as barreiras e todas as lapidações, porque a fase é racional e a natureza está cuidando de tudo e de todos, principalmente daqueles que faz por ano. O racional superior, que é o habitante do mundo racional, que como a forma material aqui na Terra, trouxe o conhecimento vindo do nosso mundo de origem, no qual ele explica que, que a nossa origem é um mundo superior a este, e que nós éramos seres puros, limpos e perfeitos, seres habitantes do mundo superior em energia. E por uma desobediência, nós desobedecemos a este ser superior, que chamamos de racional superior, ou seja, Deus. E nós, pela desobediência, nós entramos num processo de deformação, de transformação, e viemos parar nesse mundo de matéria, com a forma de seres materiais, animal, racional. E além disso, qual é a perspectiva da cultura racional no Preto da Eva? A perspectiva da cultura racional no Preto da Eva é como em todo o Brasil e em todo o mundo. Brevemente, pela fase racional estar sempre bem acelerada, nós estamos esperando muitos acontecimentos que está chegando a hora de acontecer. E como diz no livro histórico, racional superior diz a propaganda da bomba, né? Então isso está breve a acontecer. E a perspectiva para quem estuda, para quem mora em Rio Preto da Eva, é a mesma perspectiva para quem estuda, para tornar em todo mundo. Todos os lugares do Brasil e do mundo, que vai ser muito boa. E quando isso acontecer, tudo de bom vai estar muito bem, porque aí começa uma nova fase, que é a fase da apoteose nacional. Ok, obrigada, Félix. Nossa mensagem, o livro Universo desse Canto. Salve a todos, um bom dia, um bom final de semana. Muito obrigado por tudo. Agradeço a caravana de Manaus por ter vindo aqui. E todos sabem que todos vieram plantar para colher. Salve. Já? Thank you.
Está muito firme, porque... Tá pegando? Não.